beleza? Eu sou o Pedro e no vídeo de hoje nós estaremos fazendo banana recheada com chocolate na fogueira. Então, Flávio, solta a vinheta! Vamos pegar aqui papel alumínio. A parte brilhante você vai colocar para dentro da banana, desse jeito. E aí você vem aqui. Você vem daqui de cima, da ponta, e vem. Corta mais ou menos até aqui. Depois disso, vocês podem estar usando esse chocolate de gotas. Ou também pode ser o chocolate, aquele que é cobertura. Vocês podem usar também o de barra, o bombom, vai da opinião de vocês. Se bem que o bombom não vai caber aqui dentro. Então, bombom não dá, né? Vamos colocar aqui. Recheia bastante, que esse chocolate aqui ele vai derreter lá dentro. Agora vocês vão fazer isso. Com a parte brilhante para dentro, vocês vão aqui na fogueira e vão colocar. E a gente daqui a pouco já volta. Até daqui a pouco, pessoal. Voltando, já deu uns 20 minutinhos e agora a gente vai tirar aqui. Nossa, tá muito mole. Vamos colocar aqui. Nossa, tá. Isso daqui com sorvete deve ficar muito bom, hein? Nossa, tá cristalizado o negócio. Queimando aqui. Olha isso, gente. Nossa. Um sorvete isso daqui deve ficar muito bom. Já ia me esquecendo. Pessoal, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho da notificação para não perder mais nada, hein? E agora sim. Falou, pessoal! Alô, da pizzaria do Maradona? Ah, dona Nair, tudo bem? Eu quero 2 pizzas. Uma de margarida e uma margarida. Não, margarida. Ah, desculpa, dona Maria. Senhor Pinguim, isso pode causar uma combustão nuclear e destruir o mundo inteiro. Não pode cair.